Morto! Pá! Sim, senhor. Um pressuposto, e aqui outorgar nova carta de coral a esta terra e a estas gentes. A dita carta, e na mesma haverão de constar os direitos e deveres, porque se haverão de reger doravante para o futuro, tanto os seus habitantes como o termo das terras de Alvalade. Senhor Vós, no mínimo podeis aplaudir a ela, rei, porque as coisas. Os mais ser vassalos leais ao rei Dom Manuel, à senhora sua esposa, nossa rainha, e ao muito honrado e novo reino de Portugal, juro. Jurais também ser pessoas tementes a Deus e quereis ter em conta as palavras de Deus, nosso Senhor, seus ensinamentos e seus preceitos, e como injustos e honrados na cristandade havereis tomar vossas visões, juro. Senhores juramentados estão. Bem, senhores, passaremos então ao que aqui interessa. Senhores, sois homens bons, representais os interesses da vila e nunca aos vossos. Lembrai-vos sempre disso. Era dito e declarado que o parteiro que sabe pagar a jogada fosse de 16 alqueires. Não sendo declarado de quanto é que era a dita jogada, senhores, sabemos nós que esta lei levantou muitas dúvidas e assim o sabe também, Sua Majestade. Tens algo a dizer sobre isto, senhor? Dizem. É por todos os moradores concordado que todos os vizinhos da vila que quiserem ser cavaleiros e posto que não tenham cavalos, pagando por cada ano 54 reais, e os 30 soldos da dita sejam escutados da pagada jogada. Vamos à frente. Senhora, posto que já convocaste os homens bons deste termo, melhor será que antes de começar com a discussão dos termos e dispostos do dito foral que haverá ser otorgado, que ajuramentem estes homens a sua verdade e justeza nas decisões que haverão de ser tomadas. O pão e vinho que lavram e colham na dita vila, todos os vizinhos de fora do termo da vila. Ainda assim, os que sejam de fora, posto que disponham de terras e casa na dita vila, serão como os demais e não pagarão como os de fora. Vós, mulher infame, com certeza saberias melhor do que contestar a palavra de Sua Majestade El Rei. Com certeza, agora é tarde para perdão, com certeza saberias melhor do que questionar a vontade de Sua Majestade, vós e este bando de gralhas que aqui se encontra. Silêncio! Mais uma parte. Mulher irá perder hoje aqui a sua língua destravada ou não? Não! Oh, rapaz, tu agora vais-te adiantar porque não há. Google, o que é que está a ver? Sua Majestade, a decisão é vossa. Mas o que é que eu faço com uma esposa sozinha? Muito bem! Silêncio! É desejo de Sua Majestade, e visto hoje ser dia de festa da vila e de ser otorgado o novo foral à dita, que a mulher seja poupada, mas que aprenda aqui o seu lugar e que nunca se olvide da clemência de Sua Majestade e do que aqui aprendeu. Agora voltai para o buraco quando saíste. Ai,
sigamos, senhores, que já estamos com o momento. Senhores, ficai sabendo que El Rei outorga este foral à vila de Alvalade, que será afirmado, como vedes vós bem, enquanto testemunhas, pelas mãos dos homens bons deste termo, de todas as mudanças, serão de hoje para todo sempre dadas a conhecer por todas as aldeias e lugares deste termo, bem como as mais importantes regras consignadas nesta carta. A totalidade das regras contidas no dito documento, bem como todas aquelas acordadas agora mesmo, de acordo com as necessidades, direitos e deveres das gentes e das terras da vila de Alvalade. Por ora, é mester dar-vos vivas, El Rei. Que viva El Rei Dom Manuel! Viva! Começou a chorar tão bem! E então abraçámos todos a chorar, ficámos amigos, agora já sabemos onde é que cada um e vamos encontrar os 5 semanas. Aí é? E foi aí, nesse momento, que o Neptuno, da generosidade do seu coração, estendeu a palma da mão, a bola foi-se. Estendeu a palma da mão e me deu Jarinha. A pérola negra, produzida por Neptuno. Ai, eu não acredito. Que era mesmo isto, meu amor? Eu sei, meu amor, foi por isso que eu trouxe. Agora, Janinha, podemos casar, dar o beijo e o peito direito. E olha, e o que é que tu queres primeiro? O peito. Um beijo! Dá-me um beijo! Agora? Aqui, à frente da gente! É? Está bem, eu vou! Vou andar! Vai fechar a boca, que eu ainda não sou bem quieto! Carinha!